Oi, gente, tudo bem, Brasil? Como que vocês estão? Vamos fazer esse modelo aqui maravilhoso, tá? Vou trazer ele completo aqui para vocês. É, gente, falando da fita, é uma fita Princess, mas dá para você fazer com qualquer fita. Pode usar o gorgurão, porém o gorgurão vocês vão usar a fita dupla para ele ficar mais encorpado. Dá para fazer com a fita única do gorgurão? Dá. Dá para fazer com duas fitas, uma estampada, uma lisa também dá. Vai depender do seu gosto, da proposta que você quer. Porém, usei essas fitas da Princess, tá, meninas? Lá no site da Roma Aviamento tem o meu cupom de desconto, Tati Lima, para vocês estarem aplicando nas suas compras. E lá vocês encontram vários materiais para os laços, além da pistola de cola quente que eu uso, tesoura, enfim, todo o meu material, tá bom? Espero muito que vocês gostem da dica de hoje. Fiz um pretinho nada básico, laço para adulto, infantil, para qualquer pessoa pode estar utilizando esse laço de hoje, tá bom? Espero muito que vocês gostem. Deixa o like no vídeo, não esquece de se inscrever no nosso canal. Deixa o sininho sempre ativado, gente, porque sempre eu tenho novidades aqui para vocês, tá bom? Que Deus continue abençoando a tua vida, a tua casa, a tua família e todo o trabalho das tuas mãos. Vem comigo. Aqui eu tenho as pontas duas vezes, tá? Fita de número 9. Eu tenho 20 centímetros, ela vai ficar grandinha, um tamanho razoável, bem maravilhoso. Vou reservar, tenho duas vezes, na fita de número 9, aqui é pro laço de cima. 25 centímetros, duas vezes que é pro laço de cima. E mais duas aqui, ó, da mesma fita, eu tenho de 29 centímetros. Então, pega aí 20 centímetros para as pontas, 24 e 29 para o laço. Eu vou começar pelas pontas, tá? Vou pegar elas duas, nem selei aqui, embora selar bonitinho. Ó, gente, vou fazer isso, tá? Vou fazer isso aqui e vou segurar. Você pode pôr um alfinete, tá? Vou colocar aqui. Então, eu vou ter aqui, deixa eu pegar aqui minha fita métrica. Uma altura, aqui eu corto no olho, nem meço, tá? Mas só como a gente tá gravando, tem que dar tudo certinho pra vocês. Pega aqui na pontinha, tá vendo? Eu vou fazer um corte, tá, gente? Eu vou aqui no 2,5 centímetros, tá? No 2,5, dá pra ver? 2,5. Eu vou fazer esse corte aqui. Pronto. Agora a gente sela. Sela. Eu vou selar para que eles fiquem colados um no outro, porque eu vou precisar de uma marcação aqui, tá? Então, eu vou fazer todo esse processo aqui. Cortou, selou, gente? Ó, nós vamos dobrar, tá? Tá assim, a gente vai dobrar no meio, porque aqui nós vamos fazer as pontas para elas ficarem um tamanho só. Barulho é na rua. Botei um prendedorzinho, tá? Organizei minhas fitas. E aqui eu venho assim, só isso, ó, a gente vai fazer esse corte assim aqui, pegando na ponta, e aí você sela. Pronto. A nossa ponta está pronta e guardada, o nosso meio aqui, a gente vai precisar desse meio, já tá vincado aqui, ó, dá mais um vincozinho nele aí, tá bom? E reserva, tá? Reserva. Vamos pegar essas quatro partes e nós vamos achar o meio. Eu vou achar o meio com isqueiro mesmo, tá, gente? Eu achei o meio e vou fazer isso aqui, ó. Passei um pouquinho, mais ou menos meio centímetro e mais um pouquinho aqui. Tem um bocado de menina aqui na rua brincando. Então, eu vou ver aqui, gente, o meu meio, né? Que foi aquela marcação. Organizo minha fita, tá? Deixa eu pegar aqui essa coisa aqui. Ó, meninas, organizou aqui. Aqui a marcação, ó. Vamos colocar aí um alfinete, alguma coisa. E aí, eu vou fazer com o outro a mesma coisa aqui. E aí, nós temos um detalhe aqui, gente. Marcou aqui. Marcou, a gente traz a ponta e traz a ponta também, a mesma coisa. Organiza tudo. Ó, gente, organizei, coloquei o agulha, o alfinete aqui. Nós precisamos que eles fiquem o mesmo tamanho, tá? Ó, o tamanho tem que estar exato desse laço aqui, tá vendo? Bem certinho. Aí, eu fiz com esse, nós vamos fazer a mesma coisa com o laço maior. Aí, a parte do alinhavo que é diferente,
mostrar pra vocês como a gente vai alinhavar. Só observar como eu tô fazendo aqui. É o mesmo processo. Aqui é o meio. Aqui vocês façam isso aqui também, ó, gente. Pra ver se tá no meio certinho. Junta a ponta aqui, ó, tá vendo? E ver se meu alfinete está no meio certo. Porque eu preciso. Porque na hora do alinhavo a gente não tem problema. Tá vendo? Ele é bem rápido de fazer. Faça fita dupla no gorgurão, tá? E depois que a gente faz o segundo, a gente vai medir. Pra ver se está exatamente o mesmo tamanho do outro. A gente tem que fazer isso aqui também, pra ver se tá no meio o alfinete, tá vendo? E agora, medir o tamanho. Se tiver um maior que o outro, a gente tem que desmanchar e deixar o tamanho certo. Tudo ok por aqui. Pronto, gente. Esse é o laço menor e aqui é o maior. Esse maior nós vamos colocar aqui. Vamos fazer logo o alinhavo desse? Aqui, gente, nós vamos... Eu tirei até o alfinete. Nós vamos ter 4 pontos aqui e 4 no de cá. Ó, de cima pra baixo na marcação, um pouco afastado da borda. 2, ó, tô medindo aqui, você vai ter mais ou menos a noção da distância de um ponto para o outro. 4, e você vai vir aqui na marcação também, vou tirar aqui, mas eu já tenho a marcação aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Tá vendo? Então, nós temos aqui 8 pontos. Que eu preciso que os tamanhos fiquem idênticos, justamente para a gente não ficar com um laço maior que o outro. Ó, 4 gominhos, tá vendo? Bem bonitinhos, organizou. Olha aqui atrás, ó. Se você acha que tá um pouquinho grande, a gente precisa, porque na hora do acabamento não ficar de fora, né? Não ficar aparecendo essa partezinha aqui. Daí é um detalhe. Volto aqui. Organizam é uma do lado da outra e a gente puxa. Vou dar uma voltinha aqui. Eu vou arrematar na linha, gente. Eu não vou pegar fita. Eu arrematei aqui na linha. Tati, tu cortou e não selou, não tem problema. Ó, organiza aí. Porque se a gente precisar mover aqui, ó, fica tudo ok. Ó, o nosso, ó, os gominhos bonitos, bora fazer o outro. O outro, gente, nós começamos pelas pontas, tá? Ó, 1, 2, 3, 4. Pronto, 4 aqui, a gente vem pra cá também, o mesmo 4. Como a gente já tem aqui a marcação, ó, 1, 2, 3, 4. 4. E mais 4 aqui. Quatro. Então, nós temos aqui um total de 12 pontos. Você puxa aí, ó. E organiza. Ó, os gominhos aqui, apertei bem, vou dar uma voltinha. E vou arrematar aqui na linha, que nem eu falei pra vocês. Na linha. Pronto. Dá uma organizada, porque ele fica abertinho aqui mesmo, não, ele é assim mesmo. Pronto, gente, agora nós vamos colar um sobre o outro. Eita, saiu muita cola, vou apertar devagarzinho. Vocês aí, ó, coloca aí no meio certinho, tá vendo? Aí, depois que a gente fechar, a gente consegue, que a gente fizer o acabamento, a gente consegue fechar ele mais um pouquinho.
um bico de pato aqui. Tô usando o meu de 6 centímetros. Ó, gente. Vou colocar a cola aqui. Vou usar esse miolinho aqui. Ai, misericórdia. Traz aqui pela frente, aí organiza. Ele é rápido de fazer, porque quando a gente tá gravando, ó. Puxei aqui, organizei a ponta, tá vendo? Puxa aqui. Deixa eu colocar a cola aqui. Eu coloquei o bico de pato. E acabou grudando ali. Deixa eu fazer assim. E finalizar aqui. Só dar uma arrumada aqui, ó, gente. Pra ele fechar mais. E é isso, gente. O nosso laço está realizado com sucesso. Espero muito que vocês gostem da nossa dica de hoje. Beijo, Brasil. Olho preto. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo.